digo a vocês, Aitar não é uma fonte de ódio, mas um raio de esperança. Em tempos remotos, Kalamor era um paraíso. E pode voltar a ser. Mas vocês têm que rejeitar as trevas de Despero e entrar na luz. A escolha é sua. Não me abandone! Aitar, agora eu vejo o paraíso. É apenas a força vital de um planeta retomando o poder após séculos de prisão. E nem precisa se preocupar mais com o Despero. E cadê o Triolho? Ele finalmente viu a luz. Ah, é? Tá tranquilo. Salvamos o dia. Podemos voltar para casa? Ainda há muita coisa para se fazer em Kalanor. Vocês podiam ajudar. Desculpe, Katma. O dever chama. Adeus, Shiflet. Boa sorte para vocês. Ah, Kilowog, churrasco lá em casa na semana que vem. Conta comigo. O que é churrasco? Ai. Katma é uma grande mulher. É. E boa professora também. Mas tem uma coisa que não se ensina. Algo que só vem mesmo com a experiência. O quê? Discernimento.